Vocês travaram guerras e afligiram nações. Esses são os últimos dias da minha igreja nesta terra. Vigiai e orai. Obedeça as minhas palavras, porque a hora é chegada. Para todo aquele que aceitar a meu Filho, Jesus Cristo, como seu Senhor e Salvador. Você está preparado? Ficai em Jerusalém, até que do alto sejais revestidos de poder. Vem comigo! Eu mandarei o Consolador. Aleluia! E quando vier, ele dará graça e temor. Uns desistiram, voltaram pra casa, mais 120 ali ficaram. Quando de repente ouviu-se um som e dos quatro cantos um vento soprou. Vem como labareda de fogo. Vem como labareda de fogo. Levante a mão. E cumprindo-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. E de repente ouviu-se um som como de um vento veemente e impetuoso, e encheu a casa onde estavam assentados. E foram vistas por eles línguas repartidas como que de fogo, as quais pousaram sobre cada um deles. E todos foram cheios do Espírito Santo.